Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é: o que ele ou ela esconde de mim, gente? O que essa pessoa esconde de você? O que está oculto? O que essa pessoa ainda não te falou até hoje? Vamos analisar? O que essa pessoa não te contou? O que essa pessoa esconde de você? Lembrando a vocês, consultas particulares, WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias, feitiços e especialidade na área amorosa, ok? Bom, vamos ver o que essa pessoa oculta de você, gente. O que essa pessoa não te falou ainda. Lembrando a vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta e via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, ok? O que ele ou ela te oculta, o que essa pessoa não te contou ainda. Quero agradecer a todo mundo que está deixando seu like no canal, todo mundo que está compartilhando o vídeo, todo mundo que está ativando o sininho. Bom, opção 1, a pedrinha branca, opção 2, a pedrinha marrom, opção 3, a pedrinha azul, gente. Faça a sua escolha, mentaliza. Se você não conseguir escolher, dá uma pausa no vídeo e escolha com mais calma. Eu vou dar continuidade porque o canal são vídeos curtos e objetivos, tá bom? Para quem escolheu a pedrinha branca, o que essa pessoa oculta de você ainda? O que essa pessoa não te falou, gente? Vamos descobrir juntinhos aqui? Canal Enigma do Oriente, deixe o seu like, ative o sininho para você ser notificado toda vez que vier um vídeo novo no ar, tá? Bom, vamos lá. O que essa pessoa aqui do Montinho 1 oculta de você? Gente, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela oculta, ela não fala para você que ela está arrependida por alguma coisa que ela possa ter feito a você, tá? Alguma coisa que está deixando ela totalmente com medo de perder você de vez. Eu vejo essa pessoa angustiada e com sentimento de culpa, tá? Essa pessoa virou as costas para você. Eu vejo que o afastamento com essa pessoa ela se afastou sentindo amor por você, tá? E essa pessoa, ela é uma pessoa que ela não consegue desapegar de você, tá? E ela está arrependida do que possa ter acontecido aí. Eu vejo essa pessoa, no momento, o que ela esconde de você é que ela está realmente cansada, ela está totalmente insegura e está se sentindo isolada, está na solidão, está no frio sem você, ela não está bem, por isso que ela está parada. Essa pessoa, o desejo dela hoje é voltar para a sua vida, ter uma nova oportunidade, para ter uma reconciliação. Para muitos aqui, gente, já houve alguma coisa entre vocês, tá? E o desejo maior dela, que ela está escondendo de você, ela quer, gostaria de voltar para a sua vida para realmente ter uma nova oportunidade. Porque essa pessoa tem muita saudade de você. Essa pessoa, ela está curando o coração dela. O que ela oculta de você é que ela tentou ficar com uma outra pessoa, ou que ela tinha uma outra pessoa. Tinha, porque realmente acabou, tá, gente? Essa pessoa hoje não tem ninguém mais, ninguém mesmo. E ela pensa em retornar para a sua vida, tá? É uma pessoa que eu vejo que ela quer ter satisfação com você novamente, porque tem muito amor por você. E aqui, para algumas pessoas, se trata até de um karma, tá? E essa pessoa, ela quer realmente um renascimento com você. Vocês têm uma química muito grande e essa pessoa esconde isso, que ela pensa na possibilidade de voltar para a sua vida. Isso que ela pensa, tá? Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias e feitiços em especialidade na área amorosa, tá bom? Lembrando a vocês, tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Deixe o seu like, se inscreva no canal, gratidão. Opção 2, a pedrinha marrom.
O que essa pessoa te oculta, te esconde? Vamos ver, pessoal. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. O que essa pessoa oculta de você, te esconde? Mentaliza a pessoa, tá, pessoal? Então, essa pessoa aqui, ela oculta de você o quê? Ela oculta que ela realmente tem muito desejo por você ainda, que tem um sentimento profundo. Ela oculta que ela gostaria de ter uma oportunidade novamente com você. Oculta o amor dela, oculta que te admira. Ela oculta para você que ela realmente te ama e está arrependida pelo que aconteceu. Ela vem planejando voltar para o seu caminho, ela vai tentar encontrar um equilíbrio para tentar pegar o rumo da vida dela de novo e retornar para você, porque essa pessoa está com o coração apertado, está bloqueada ou bloqueado, está triste, está sem esperança e está passando por dificuldades e obstáculos. Não está bem e ela está buscando um equilíbrio, tá? Tem medo de te perder. Ela está com uma nova ideia na vida dela. Hoje o conceito dela está totalmente diferente. Parece que ela acordou para a vida, gente. E essa pessoa realmente hoje ela sabe o que é melhor para ela. Ela está diferente da pessoa que você conheceu. E ela está mais no racional, está buscando um equilíbrio. E vejo que ela realmente está mais responsável e está querendo tomar a decisão de retornar para a sua vida. Só que ela não te falou isso, está oculto ainda. Por que está oculto? Porque ela tem medo da sua reação, tá? Os pensamentos dela estão em você. Ela tem a esperança de sentar e conversar com você para poder tentar esclarecer as coisas, tá? Eu vejo que ela agiu com imaturidade. Eu vejo que no relacionamento de vocês teve fofoca, intriga. Provavelmente você não saiba que alguém fez fofoca de você para essa pessoa, porque ela não te falou, isso está oculto. Só que com isso vem um término e essa pessoa realmente, sem você, ela está totalmente mal. E ela tem vergonha de te falar isso, por isso que isso está escondido. Mas eu vejo que vai chegar o momento que ela vai sentar e conversar com você, tá? Esse é o desejo dela. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos magias, feitiços, especialidade na área amorosa, ok, pessoal? Promoção por tempo limitado, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Opção 3, a pedrinha azul. Vamos ver o que essa pessoa oculta de você. Canal Enigma do Oriente. Vamos ver o que essa pessoa oculta de você, pessoal. Mentaliza a pessoa. Bom, essa pessoa que você pensou aqui é uma pessoa um pouco teimosa, é uma pessoa que está no racional, é uma pessoa que ela quer ter uma conversa franca com você, ela quer equilibrar as coisas. Você não sai da mente dela, é isso que ela te oculta. Você assombra os sonhos dela, os pensamentos dela. Você está muito viva na mente dessa pessoa. Essa pessoa não quer o braço a torcer, mas não quer dar o braço a torcer, mas tem muita paixão por você, tem muito desejo, não sabe o que fazer, tá? Com isso você cria uma confusão mental na mente dessa pessoa. E ela está louca para te mandar uma notícia, uma mensagem, e vai agir com rapidez. Só que ela tenta segurar isso, ela tenta travar essa vontade. Mas ela não vai conseguir. Por mais oculto que ela tenta deixar isso, não vai, ela vai se jogar, porque ela não consegue mais segurar isso, é mais forte que ela, tá? Essa pessoa vai agir porque ela realmente quer você de volta para a vida dela, tá bom? Tem total certeza do que eu estou te falando. Essa pessoa está sofrendo longe de você, o caminho dela não está legal longe de você, você não sai da mente dela e ela vai sim querer ter um relacionamento mais sério com você. Ela já caiu na realidade que ela tem sentimento por você, ela esconde isso, mas os sentimentos são verdadeiros. Essa pessoa te admira bastante e vai te propor algum tipo de relacionamento, um relacionamento sério, um relacionamento com bastante raízes, tá? Isso que ela esconde de você. Ela não gostaria que você soubesse que essa pessoa realmente está parada na sua energia, no seu amor. Você mexe com essa pessoa,
e essa pessoa te oculta isso, ok, gente? Canal Enigma do Oriente, gratidão. Deixe o seu like, se inscreva no canal e marque os seus amigos. Fui!